Eu acredito muito no acesso do esporte também, sabe? E a torcida lá abraçou, sabe? Apesar da minha saída ter sido tumultuada, mas é porque eles gostavam muito do meu trabalho. Eu vi isso, entende? Pô, e aí tu tá saindo, né? Geralmente os caras querem que o treinador vá embora, né? Eles queriam que eu ficasse, né? Mas esse é um outro assunto para outra, né? Para outra hora. Então, parabenizar o Claudinei também, né? Ele me deu uma corneteada quando ele chegou lá, né? Que dizia que não ia subir no alambrado e tal, não sei o quê, mas eu respeito demais. Mas vou dar um conselho para ele. Se tiver o acesso, sobe no alambrado, que é legal pra caramba. Ele vai gostar, tá? E parabenizar o Jorge Andrade e o Carreiras também, que é o gerente e o diretor do esporte, que fizeram ótimas contratações, né? Na minha época, a gente estava com dificuldade, mas depois que eu saí, chegaram 6 jogadores que estão dando uma resposta muito boa. E eu acompanho tudo, né? Então, desculpa eu falar um pouco aqui do, né, do esporte, mas é Leão da Ilha também.